Olha só o Leandro descendo da viatura. Ô, Leandro, explica pra gente aí, cara. Por que chutou o cara? Isso daí que aconteceu. Pô, cara, chutou. Para de chutar os outros, cara. Olha só. Você tá louco, cara? Isso vai tudo pro teu juizado. Por que você esfaqueou teu padrasto, cara? Nossa, filha da puta. Por que você esfaqueou teu padrasto? Filha da puta. Seu bosta. Ei, chega agora.